A unidade de pronto atendimento, a UPA aqui do município de Rolim de Moura, interior de Rondônia, tem um quadro de 25 médicos trabalhando aqui na unidade. Porém, de acordo com a direção, 5 desses médicos haviam se contaminado com a Covid-19 e estavam afastados para tratamento. Porém, de acordo agora com a direção, eles já voltaram ao trabalho. A gente vai conversar com o Ronildo Gonçalves, que é diretor da UPA, que vai explicar um pouco mais hoje como está a situação da unidade. Havia 5 médicos, mais uns 2 enfermeiros, mais alguns técnicos de enfermagem. Com o passar do tempo, pela não gravidade do Covid, é só 5 dias a 7 dias de atestado, né, a cuidar das suas enfermidades em residência. Já estão todos voltando ao seu trabalho normalmente, aí a UPA já está aí tranquila com os médicos trabalhando e os enfermeiros técnicos e todos os funcionários, né? Pega o Covid, fica ali 5 dias, volta ao trabalho normalmente. Quando fala em quadro de médico, 3 médicos, enfim, mas qual é o número de médico que a UPA tem realmente? Porque é feito, né? Não é todos os dias que o mesmo médico trabalha. Não, nós temos aqui um quadro de 20 a 25 médicos. Como nós temos médicos que trabalham avulso, entende-se que o médico está em residência, a gente chama e vem fazer um plantão. Mas no quadro geral nós trabalhamos aí com 25 médicos aqui na UPA. Hoje a segunda-feira já começou com a UPA bem cheia. Hoje é segunda-feira, geralmente na segunda-feira começa na UPA. A UPA começa bem cheia, mas os 3 médicos nós temos diário, dia e noite, estão trabalhando aí para atender a população. Só lembrando que os testes de Covid a partir de hoje, ele é feito aqui na UPA às 10 horas e às 14 horas, 2 horas da tarde. Então você chega aí meia hora antes, né, que é o tempo de fazer a papelada, fazer a documentação para fazer os testes. Repetindo, 10 horas da manhã a partir de hoje, às 14 horas também, de segunda a segunda. Já não tem mais a folga do sábado e do domingo. Então, se as pessoas quiserem fazer o teste, é só vir aqui na UPA, 10 horas e 2 horas da tarde.